Boa noite a todos. Meu nome é Heloísa Toneto, eu sou psicanalista da SPPA. É com muita satisfação de estar participando desse ciclo de encontros e coordenando hoje essa mesa. Chegamos ao nosso quarto encontro sobre educação no ensino, que passou pela etapa do infantil, o fundamental, o médio e hoje o universitário. E todos eles com depoimentos bastante profundos e contundentes. Reitero o agradecimento à SPPA, ao Greison, nosso suporte técnico sempre tão prestativo e disponível, à comissão organizadora e às colegas que compõem o trabalho comunitário que vem se dedicando há tanto tempo a este cuidado com o semelhante. Além de ficar frente a frente com o racismo na educação, estamos sendo convocados a um chamamento que me parece importante salientar, que é ficar frente a frente com o meu racismo, o teu racismo e o nosso racismo. Trabalhar com estruturas sociais diversificadas que os grupos SMED e PESCAR vêm fazendo tem sido um desafio que nos sacode e descentraliza frente à dor do outro. Entretanto, trabalhar e falar sobre o racismo pode ser um chamamento ainda maior, porque encontramos a conhecida máscara brasileira. Não, eu não sou racista. Acredito que estamos em um momento significativo para entender esse tema dentro de algo amplo e profundo. Fazer um debate estrutural, dar voz, dar nome, dar lugar e visibilidade ao sujeito negro. Ações se fazem necessárias para sair de um sistema acusativo, perseguidor, para o vocativo identitário. E ampliando esse instante, quero marcar com uma frase de Joyce Bert, citada pela Djamila Ribeiro, que diz: "Não me descobri negra. Fui acusada de sê-la." Pequena e profunda, mas que nos mostra que ainda temos um longo caminho de conscientização e reconhecimento. Após essa fala introdutória, eu chamo o nosso convidado José Carlos dos Anjos, que é professor da UFRGS e ativista do movimento negro. Então, vamos lá, José Carlos. Boa noite a todos. É um prazer muito grande estar aqui, poder partilhar ideias, ouvir os meus colegas desse momento de fala, a Regina, a Luísa, a Cristiane, a Sofia, e a todos os participantes que estão nos ouvindo nesse momento e que, eventualmente, na medida do possível, estarão intervindo. Bom, eu gostaria de falar muito rapidamente de como concebo, de uma forma mais geral, na sociedade brasileira, o racismo estrutural e de como esse racismo se apresenta nos campos universitários, né? Então, em primeiro lugar, eu gostaria de sugerir que o racismo, então, pode ser pensado sobre três dimensões. Uma primeira dimensão, que é a mais visível, a mais evidente, é o racismo que passa pelas interações cotidianas, né? Aquele racismo ao qual as pessoas negras, volta e meia, reagem, pela qual o racismo machuca, pela qual as pessoas se evidenciam enquanto racistas, né? Na prática cotidiana. Tem uma segunda dimensão do racismo, que é a dimensão ideológica, né? Que é aquele racismo que hoje é sistematicamente condenado, que aparece de forma envergonhada, no modo como as pessoas se escondem por trás das redes sociais e manifestam, expressam todo o seu preconceito.
E tem uma forma menos visível do racismo, mas talvez a mais brutal, né? Que é justamente o racismo estrutural, esse racismo que configura a sociedade brasileira como uma sociedade de enormes desigualdades raciais, que se expressa nas estatísticas, mostrando que a grande maioria dos negros estão nos segmentos mais pobres, estão excluídos dos espaços mais centrais de tomada de decisões da sociedade brasileira. Então, essa é a dimensão do racismo estrutural, que se reproduz graças ao fato de que as instituições brasileiras funcionam de um modo racista. Então, uma parte do meu esforço inicial vai ser articular essas três dimensões do racismo. Me parece que nós só podemos entender como as instituições brasileiras funcionam ainda de uma forma racista e o quanto é difícil desentranhar a dimensão racista das práticas institucionais e das suas normativas, por conta do fato de que o racismo, na sua dimensão estrutural, ganhou uma certa automaticidade, então se desvinculou da ideologia. Nós não temos mais ideologias propriamente impregnadas às instituições nacionais que se apresentam como ideologias racistas, né? Mas houve um momento no processo de estruturação da nação em que o racismo foi projetado, foi se constituiu como discurso de Estado, não? Quando se consolidou a necessidade da abolição da escravatura, os intelectuais brasileiros mais renomados tiveram que lidar com o fato de estarem tendo que projetar uma nação em que a maioria da população era não branca. E tendo preconceitos quanto à possibilidade de associar a ideia de nação, a ideia de processo civilizatório e a ideia de uma multiplicidade de raças que inclui o segmento branco como um segmento que, naquele momento, não era majoritário. Então, no modo como intelectuais como Nina Rodrigues, Euclides da Cunha e vários outros projetaram o imaginário sobre a nação brasileira, eles edificaram uma ideologia nacional que deveria, enquanto projeto civilizatório, em alguma medida, erradicar a dimensão da negritude, do cenário institucional da nação. Então, essa é uma nação que nasceu sobre, que se reedificou no processo, nesse processo pós-república, como uma nação que tinha um projeto genocida. Tem um projeto de erradicar a dimensão negra, a dimensão cultural negra, e de acomodar o segmento negro sobre um projeto civilizatório que visava branquear esse segmento. Seja pela alteração sistemática de seus costumes, de sua cultura, dos seus comportamentos cotidianos, seja por um processo de eliminação daquele segmento, eliminação física daqueles indivíduos que não puderem ser acomodados a um processo de branqueamento. E também por um projeto biológico largamente explicitado de eliminação, de branqueamento gradativo da população brasileira, né? E que ganhou sua dimensão mais concreta no processo de estímulo à imigração europeia, nomeadamente para a região sul do país. Então, essa é uma nação que se edificou sobre um projeto de eliminação das suas dimensões indígenas e negras. Então, esse projeto, em larga medida, saiu do plano da consciência dos decisores políticos, mas continuou impregnado nas estruturas institucionais, de modo que as estruturas da relação mais direta com a população negra são estruturas que funcionam no cotidiano, promovendo uma relação entre um segmento que tem uma missão civilizatória, o segmento branco, e um segmento que está submetido, deve estar automaticamente submetido a um processo de reacomodação, educação, alocamento no espaço social. Então, isso edifica na sociedade brasileira um princípio de supremacia racial em que as pessoas negras devem se verem como estando sob um processo constante de ser deslocado ao seu lugar, de ser educado.
de ser reencaminhado ao seu verdadeiro lugar. E confere ao segmento branco da população uma missão, que é a missão de, o tempo todo, de educar o segmento não branco, de, no caso da polícia, no limite, isso está no princípio do processo de genocídio da juventude negra, de erradicar aqueles que não se conformam a um projeto de acomodação da população negra no seu lugar de subordinação racial. Então, é nesse sentido que na sociedade brasileira nós temos um modus operandi no cotidiano em que as pessoas não precisam mais terem crenças racistas para que seus comportamentos sejam comportamentos racistas por inércia, comportamentos racistas de modo inconsciente, procedimentos racistas que resultam de um modo de reação. Por exemplo, quando um jovem negro vem passando por um lado de uma avenida e uma senhora branca se desloca para o outro lado com medo, essa reação é uma reação racista. Mas que não significa que essa pessoa tenha necessariamente uma crença, uma ideologia racista. Mas o fato desse deslocamento implicar, ter como efeito uma devastação da subjetividade desse jovem negro, significa que nós temos aí um processo de produção de algo que vai agregar ao processo de estruturação, né, dessas taxas enormes de desigualdade racial. O efeito sobre essa subjetividade é um efeito largamente destruidor. Mas essa pessoa está... pode dizer que está apenas se autopreservando, se cuidando das possibilidades de ser assaltada, etc. Então, essa é uma sociedade, um cotidiano racista que esmaga a população negra, colocando a subjetividade negra o tempo todo sob o espectro de raça. Não se vive num país como o Brasil, enquanto negro, sem que você tenha o tempo todo a presença de raça como algo que nos confina identitariamente. E, ao mesmo tempo, para o segmento branco da população brasileira, raça tende a aparecer como uma ideia supérflua, uma ideia incômoda, uma ideia, algo sobre o qual não se precisa falar, ou, como aparece com frequência na mídia, apenas um mimimi. Claro, um mimimi que esmaga a maior parte da população brasileira sobre o imenso complexo de devastação das subjetividades e produção de imensas iniquidades sociais. E, no plano da juventude negra, um processo de genocídio de grandes proporções. Então, são esses apontamentos iniciais que eu gostaria de deixar para, eventualmente, aprofundar no momento do debate. Obrigado, de novo, pela oportunidade. Nós que agradecemos, um depoimento extremamente importante que mostra a base, né, a sociedade, o cotidiano, como tu falaste, né, José Carlos, extremamente importante para nos colocar realmente como é que, em que pé estão as coisas. Né? Eu chamo então agora a nossa colega Regina Sorte, psicanalista da SPPA e professora aposentada da UFRGS. Então, vamos lá, Regina. Oi, ouvindo? Sim. Boa noite, já agradeço de antemão o convite e o prazer de estar com os colegas na mesa. Em 2012, quando a política de cotas sociais começou a ser implementada na Universidade Pública Brasileira, eu aprendi com os meus alunos que o problema do racismo nunca é uma abordagem de um único fator. Há que apelar para a teoria da interseccionalidade, que aponta para a articulação entre vários fatores, por exemplo, relações de opressão de classe cruzadas com relações de gênero e cruzadas com opressões ligadas ao racismo e, no Brasil, particularmente, o racismo contra a população negra. Ou seja, como diziam os alunos, essas coisas se combinam. E quando você diz que está sofrendo por ser negro, isso às vezes se confunde com, peraí, é porque eu sou negro ou porque eu sou pobre? E esses dois traços têm uma persistência infeliz no Brasil, desde a história da escravidão e deixa seus rastros até hoje. Com duas turmas de alunos naquele período inicial das cotas, eu senti que o trabalho mais importante foi o de reconhecimento da existência do fato racismo
podendo ser anunciado dentro da universidade. De um não dito até então, para muitos dos alunos, houve um deslocamento para um dito, ainda que parcialmente naquele início. A universidade se apresentava como um novo lugar de representatividade para o seu discurso, que podia agora ser enunciado com toda a sua dor e afirmação. Depois de trabalhar 22 anos na universidade pública com alunos que ingressavam, oriundos prioritariamente de escolas particulares, eu percebi com uma gradual mudança no discurso quando do implemento das cotas. Até ali, acontecia de muitas vezes os alunos se mostrarem surpresos e até desequilibrados cognitivamente ao constatarem que o mundo em que habitavam, como a família, a escola, não terem sempre sido assim, né? Um aluno perguntava, mas professora, a família não foi sempre igual, foi sempre do mesmo jeito? O outro que dizia, como assim, a escola foi uma invenção? É como se vivesse num mundo naturalizado, uma espécie de atemporalidade. Com o afluxo dos novos colegas a partir das políticas afirmativas, foi se qualificando o discurso da desnaturalização da própria vida, o que me fez pensar que a universidade é, assim, um lugar fundamental para refletir sobre aquilo que sempre tem sido e que, exatamente por isso, merece ser questionado e desconstruído. E mais, dizer que antes das cotas não havia alunos negros, alunos pobres, é certo que haviam. E aí reside uma grande armadilha, e que só fui pensar sobre ela a partir desse ciclo de debates que ora se realiza e das leituras que fiz. É que num sistema de silenciamentos do disso não se fala, tal como se consolidou o mito racial no Brasil e que atravessou a minha vida e a de tantos nós, acabamos vivendo dentro de uma lógica de acordos grupais inconscientes que se organizam de modo a não se dar atenção a certas dimensões da realidade. Elas devem ser recalcadas, abolidas, apagadas e, ouso dizer, coletivamente construídas. Porque esse tema da vida do negro no Brasil simplesmente não era assunto da sala de aula. Isso só foi realmente acontecer quando da implementação das cotas, como eu disse, quando foi, quando o discurso da existência do fato racismo foi reconhecido na universidade, né? Esse ciclo de debates que hoje se conclui, mas que felizmente não se conclui nos nossos corações e mentes, representa para mim um exercício de pensamento e resistência. Resistência justamente frente ao discurso da naturalização dos fenômenos sociais, históricos e culturais. Mas não apenas discurso, porque é também ação, protagonizada pelas iniciativas dos professores, educadores, estudantes e os psicanalistas que aqui estiveram e estão presentes. Um tema comum que atravessou os discursos de todo esse ciclo foi o da diferença. A psicanálise nos ensina, e aí eu estou tomando emprestado as palavras da Viviane Mondrak no seu artigo Pensamento Fanático, né? A psicanálise nos ensina que desde o início da vida, tudo que é classificado como não mãe, entre aspas, não mãe, é o diferente. E a criança começa organizando experiências em grandes categorias opostas. Bom, ruim, conhecido, desconhecido, seguro, perigoso. Igualando tudo que está na primeira categoria, conhecido, seguro, bom, e tudo que está na segunda, desconhecido, perigoso, mal. A ansiedade frente a estranho serve como modelo de uma das primeiras manifestações, entre aspas, preconceituosas, deixando clara uma de suas principais funções ao longo de toda a vida: autoproteção, buscar sentir-se seguro, evitar ameaças. Esses elementos, por sua vez, não são indiscriminados nem neutros. Consistem num processo psíquico que classifica estímulos, registra similaridades e diferenças necessárias para estabelecer relações. Uma coisa, então, é o estabelecimento das diferenças, condição prévia para a construção de toda a identidade. Outra coisa são as marcas culturais, os legados transgeracionais, que são transmitidos principalmente de forma inconsciente e que muitas vezes trabalham segundo a lógica da exclusão. De acordo com essa lógica, o outro,
que até então era considerado simplesmente diferente para uma vida ainda não formatada, começa a ser percebido como algo ou alguém que questiona a identidade do sujeito e ameaça sua existência. Como explica a Grada Quilomba, trata-se de uma diferença que tem o poder de se definir como norma frente ao outro, que fica assim desvalorizado, estigmatizado e inferiorizado. A partir desse momento, qualquer forma que adote a relação nós-eles cai na categoria de um discurso social fundado na exclusão. Escutando os colegas que se apresentaram ao relatarem suas memórias, elementos das suas composições biográficas, me surgiu uma expressão que chamei o roubo da alegria. Quanta vida ficou represada pela violência sofrida, pela exclusão, pelo bullying, pelo desejo de invisibilidade, pela vergonha de ser quem se é, pela culpa de sentir vergonha. Quando a vida é assim, quase não há espaço para alegria. Quando a intensidade e densidade dessas memórias sofrem um excesso que ultrapassa os limites da simbolização, sofremos um trauma. Aquilo que preferimos não tomar consciência, na verdade, conseguimos não esquecer. Em termos econômicos, o trauma é caracterizado por um influxo de excitações que excedem a tolerância do sujeito devido à sua violência e imprevisibilidade. Como Grada cita numa passagem, ah, você tem isso, tem aquilo, mas é negra. Trata-se da emergência de uma experiência a qual o próprio sujeito é pego de surpresa. Porque aí vem o outro lado do discurso racista, que diz assim, somos todos iguais diante da lei. É nos apresentada uma ideia de igualdade e, de repente, mas você é negra. Isso não é o mesmo que dizer que o racismo é inesperado, mas a violência e a intensidade do racismo são tamanhas que, apesar de esperadas, elas sempre recriam esse elemento traumático. Estar nessa posição, nesse universo social, simbólico, cultural, é experimentar-se numa espécie de trauma cumulativo. Cada encontro com esse significante conta como uma valência traumática. Outro tema abordado nesse ciclo, desde o seu primeiro encontro, é o da responsabilidade. A responsabilidade é o contrário da culpa. Uma frase várias vezes dita aqui. A proposta de diferenciar culpa de responsabilidade nos possibilita, penso eu, refletirmos mais profundamente sobre nossa ética, nossos modelos, nossa educação, tudo aquilo que aprendemos para nos tornarmos bons cidadãos. Respeito e consideração ao outro e por aí vai. Exemplos que recebemos, exemplos para passar aos outros. Entretanto, ao compreender melhor o racismo estrutural no Brasil, minha primeira reação foi de culpa. Como é que eu não via que o problema não passava por eu ter boas ações e ser respeitosa com os outros? Que não ser racista não é suficiente. Como disse a colega Júlia Sokolowski no encontro anterior, dois encontros anteriores, não basta ser racista, há que ser antirracista. Felizmente, a responsabilidade dá um limite à culpa, força que defendamos em níveis muito mais profundos aquilo que exposamos como um valor pessoal. Uma das questões que, num primeiro momento, me ajudou a compreender a enorme armadilha em que tantos de nós nos enredamos por anos e gerações, foi a que nos lembrou a colega Luciane Falcão, ao diferenciar mentira de desmentida. A mentira ela é mais perceptível, a desmentida é confusional. Haja vista a conclusão da pesquisa da Lilian Schwartz sobre o racismo no Brasil, em que os brasileiros respondem, eu não sou racista, e ao mesmo tempo, sim, somos racistas, o Brasil é racista, eu sou racista. Então, é absolutamente confusional, e acho que o dos Anjos colocou isso em termos de sua análise histórica muito melhor aqui. Então, mais do que nunca, a responsabilidade, porque sabemos que nada acontecerá espontaneamente e que o trabalho educacional, mas também dentro das instituições psicanalíticas, passa por uma importante construção intelectual, juntamente com ações políticas e o exercício e cultivo da empatia. E, para concluir, nesse exercício que nós estamos desenvolvendo aqui,
Eu agrego que o problema se amplifica se tomarmos em conta as reflexões de Freud em seus estudos culturais. Alguns autores criticam a visão freudiana, qualificando-a de trágica, mas não me resta outra alternativa se não concordar com Freud. Em O Mal-Estar da Civilização, em 1930, ou seja, vai daqui a pouco fazer um século, ele diz que, aspas, que a civilização tem que utilizar esforços supremos a fim de estabelecer limites aos instintos agressivos do homem e manter suas manifestações sob controle por formações psíquicas reativas. Fecha aspas. Ou seja, a agressividade, a agressão, ela não surgiu a partir do preconceito ou do fanatismo ou do que quer que seja. Mas que esses fenômenos existem pelo mau emprego da destrutividade, que é uma condição inerente ao humano e precisa ser derivada para fins mais construtivos. Né? Esse é o esforço que eu vejo que está sendo feito aqui há muitos anos já na escola pública, na universidade, menos tempo, mas sim, também. E são os esforços construtivos, porque a destrutividade, ela é inerente ao humano. Ela está em nós, ela está no outro, né? Ela não depende de raça, ela não depende de gênero, né? Ela é uma característica do humano. Então, o esforço de autoria que nós temos que fazer no sentido de construir fins mais construtivos para defender a liberdade, a autonomia, o respeito, enfim, o respeito às diferenças. Bom, parar por aqui. Obrigada. Muito obrigada, Regina. Foi um depoimento importante, né, do nascedouro das cotas que tu presenciaste, né? E além disso, trouxesse assim esse ponto do sentimento, né, do trauma, da dor de quem sofre, né? Então, eu acho que deu nos amplia, nos coloca frente a frente com o sentimento e a dor do outro, né? Então, muito obrigada. Eu passo a palavra agora para a Sofia, né? A Sofia é estudante de psicologia, de psicologia da URGS, né? Então tá, Sofia, tudo contigo agora. Tá bem, obrigada. Então, boa noite. Eu gostaria de agradecer o convite para a SPPA e também parabenizar pela iniciativa do ciclo, agradecer também pela mesa, pelas falas, né, que já aconteceram e que ainda vão acontecer. Eu fui convidada aqui para falar sobre a minha experiência enquanto graduanda branca do curso de psicologia da URGS, tendo em vista o que eu venho pensando e estudando à luz dos estudos críticos da branquitude, que é também tema do meu TCC, que está sendo orientado pelo professor José D'Amico. Também eu acho legal colocar que durante a graduação eu tenho me envolvido com a psicanálise e o campo de políticas públicas articulados à decolonialidade, já que, como traz a Miriam Alves, no Brasil o racismo não é fenômeno ou tema, é uma episteme intrínseca a um projeto colonizador. Então eu começo essa fala de onde muita coisa se inicia para mim, que é na minha entrada no curso de psicologia da URGS em 2016. Naquele ano, eu já tinha ingresso por ações afirmativas no curso há alguns anos, que provocou enormes resistências por parte da instituição, descortinando o racismo institucional e interpessoal no curso, que, claro, sempre esteve presente. E aí, né, já faço um gancho com a fala do professor dos Anjos com relação ao racismo estrutural, que está muito relacionado a isso da universidade. Aqui o racismo interpessoal, como aquilo que se dá no nível de atitudes, falas, né, violências racistas de pessoas brancas direcionadas diretamente para pessoas negras e indígenas, que inclusive resultam em possíveis denúncias de racismo, por exemplo. E o racismo institucional, segundo Silvio Almeida, como resultado do funcionamento normal das instituições, né, já que em sua normalidade as instituições atuam numa dinâmica que confere desvantagens e privilégios a partir da raça, devido à existência de regras e padrões que, direta ou indiretamente, dificultam a ascensão de negros e indígenas e a inexistência de espaços em que se discuta
a desigualdade racial, naturalizando, assim, o domínio e livre trânsito de um determinado grupo racial hegemônico, no caso, o branco. Então, nessa concepção, uma instituição que não tenha ações antirracistas será racista. E aqui eu acho que é muito importante ressaltar os movimentos de resistência e existência dos estudantes e das estudantes negros e indígenas do curso de psicologia da UFRGS, que produziram importantes tensionamentos que levariam a necessárias ações institucionais antirracistas e aberturas epistemológicas no curso, né? Lembrando, no entanto, que esses movimentos provocam inúmeras resistências por parte de professores e colegas brancos, já que o racismo segue operando. Então, a minha intenção também não é romantizar esses processos, né? Mas sim destacar eles. Então, acho fundamental destacar algumas dessas ações institucionais que eu presenciei nesses últimos anos. E para falar sobre isso, é imprescindível destacar o protagonismo fundamental do coletivo Psicopreta, que é um coletivo de estudantes negros do curso de psicologia da UFRGS e da pós-graduação, que impulsionou as seguintes mudanças. Então, em primeiro lugar, a implementação de ações afirmativas na pós-graduação, a partir de 2018. Em segundo lugar, a implementação da disciplina obrigatória de educação para relações étnico-raciais no curso, a partir de 2019. E em terceiro lugar, a criação da Comissão Permanente de Combate ao Racismo Institucional no Instituto de Psicologia, em 2020. Junto com tudo isso, tem também mudanças ou aberturas epistemológicas que foram majoritariamente encabeçadas também pelos graduandos e pós-graduandos negros e indígenas da psicologia, que tem produzido fraturas na estrutura hegemônica branca da universidade. Eu acho que são produções de pessoas que todo mundo deveria conhecer, ler e escutar. Tem materiais escritos, lives disponíveis, Instagram. Falam sobre diferentes perspectivas, psicanálise, afroperspectiva, psicologia preta, psicologia caigang, psicologia social, entre outras. Então, nesse contexto, junto com o coletivo Psicopreta, eu também destaco o coletivo de psicólogos e psiquiatras negros em Porto Alegre, que é chamado coletivo Adinkra. Então, quem se interessar por acessar esses trabalhos, de pessoas que compõem esses grupos e outras, eu estou super disponível para encaminhar para quem quiser e se interessar. Nesse cenário, eu fui entendendo que já tinha ali um trabalho extenso de muitos autores negros e indígenas, de dentro e fora da academia, produzindo e se narrando, que não constavam na grade curricular devido ao epistemicídio, né, que é um conceito cunhado pelo Boaventura de Souza Santos, que diz de um processo histórico racista de apagamento de produções e autores. E aí eu acho que essa que é importante, né, essa contextualização que eu faço para situar que as reflexões que eu trago surgem do que eu vivi e vivo na minha formação hoje. Muitas vezes através dos encontros e trocas com os colegas, principalmente eu destaco a Fernanda Maiato, que é uma parceira de estudos, que vem compartilhando a graduação. E aí eu sinto que teve um movimento importante da minha parte, que foi um entendimento da importância de brancos participarem efetivamente de debates que envolvem relações raciais, partindo da racialização e teorização da branquitude, bem como de se envolverem em práticas, ações antirracistas, em espaços de maioria branca ainda mais. E aí eu fui percebendo que a minha prática psi seria insuficiente quando não violenta, se eu não racializasse as minhas práticas, as minhas leituras. E aí, o que seria racializar? Foi a partir de uma conceitualização da Franciele Múria e outras trocas que nós tivemos, né? Então seria a partir da constatação de que a raça não existe do ponto de vista biológico, mas como uma construção social e produtora de desigualdades. Racializar é ler criticamente as relações e situações como atravessadas pelas dinâmicas raciais. Racializar envolve não apenas reconhecer a raça-cor de pessoas negras e indígenas, mas também e sobretudo nomear a raça-cor das pessoas brancas, reconhecer a cor das nossas epistemologias e enxergar e trabalhar com o racismo que nos constitui e quando aparece em cena. Aí eu acho que é interessante trazer um exemplo disso. Em um estágio, que eu estava numa supervisão clínica, e aí eu fui falar sobre uma paciente que eu atendia, e eu disse que se tratava de uma mulher branca de 30 anos. E aí, na hora em que eu falei essas três características, o supervisor branco perguntou se ser branca era uma questão para ela, por eu ter dito na descrição.
E aí eu fico me perguntando, né? Quando a gente fala o gênero de determinado paciente, a gente fala só quando é uma questão, né? Quando a gente fala a idade de determinado paciente, a gente fala só quando é uma questão? Me parece que não, né? Me parece que falar sobre essas características diz de como os pacientes se situam no mundo, que lugar ocupam, de gênero, idade, raça, mas a branquitude ainda se apresenta como não racializada. E eu acho que esse exemplo é ilustrativo do que o Davidson Faustino fala, de que a não racialização do lugar pretensamente universal e neutro do branco faz parte da sustentação da lógica colonial. Isso está muito ligado à ideia que Guerreiro Ramos trouxe na década de 50, de que por muito tempo pesquisadores brancos reduziam as questões raciais ao problema do negro brasileiro. Como se os brancos, né, nós que exatamente criamos e produzimos o racismo, não tivéssemos nada a ver com isso. E aí justamente o que Guerreiro Ramos propõe é inverter a lógica de pensar o negro tema ou negro objeto para se pensar o branco também como objeto, partindo da concepção de relação racial. Já que, como diz Fanon, é o racista que cria o inferiorizado. Essa lógica, né, vigente nos séculos passados, comumente ocorre até hoje, quando pessoas brancas, acadêmicas ou não, vão se propor a falar sobre raça e acabam reproduzindo a ideia de negro tema ao colocar pessoas negras como diferentes, a serem estudadas, exóticas ou somente quem sofre. Ou, nas palavras de Maria Aparecida Bento, abre aspas, o fato de que respeitáveis estudiosos da área de relações raciais buscaram em seus estudos focalizar apenas o negro é, sem dúvida, um tipo de militância silenciosa pela manutenção de privilégios. O sujeito a ser problematizado é o negro. Suas carências podem ser motivo de atenção. Mas o silêncio em torno das práticas racistas e dos privilégios dos brancos é revelador de uma militância de outra natureza. Fecha aspas. Nesse sentido, eu acho interessante colocar o que Lourenço Cardoso traz de que os pesquisadores negros foram os responsáveis por não só nomear brancos como brancos, mas também tratar brancos ou branquitude como um objeto ou tema de pesquisa. Segundo ele, os precursores dos estudos de branquitude foram teóricos negros. Então, ressalto no Brasil Guerreiro Ramos, Maria Aparecida Bento, Lourenço Cardoso, assim como internacionalmente Du Bois, Fanon, Bico, Bell Hooks, Grada Quilomba, né, e vários outros. E além deles, teóricas brancas importantes nesses estudos são Ruth Frankenberg, Lia Schuckmann. E aí aqui entramos na conceitualização de branquitude propriamente dita. Segundo Lia Schuckmann, no Brasil, a branquitude se refere a uma posição em que sujeitos brancos foram sistematicamente privilegiados no acesso a recursos materiais e simbólicos, gerados inicialmente pelo colonialismo e que se mantém até hoje. Cida Bento traz que uma das ideias centrais relativas à branquitude é a noção de herança, ou seja, nos vermos como herdeiros de uma história. Como diz Cida Bento, abre aspas, o legado da escravização para o branco é um assunto que o país não quer discutir, porque os brancos saíram da escravização com uma herança simbólica e concreta extremamente positiva, fruto da apropriação do trabalho de séculos de outros grupos. Fecha aspas. Assim, né, sob essa perspectiva, não só negros e indígenas estão onde estão por causa da escravização e colonização, mas também nós, brancos, estamos onde estamos por causa dessa mesma história que se reatualiza diariamente. E eu acho que essa é a virada das discussões de branquitude. Pensar não só em quem foi escravizado, mas no horror de quem escravizou e nos efeitos disso para todos. A destruição e a violência é e sempre foi um produto da branquitude. Por fim, eu acho bom trazer um último conceito da Cida Bento, de pacto narcísico da branquitude, que diz muito da presentificação do racismo em todas as instituições, como na URGS, de onde eu venho, assim como nos grupos sociais, retomando um pouco a ideia de racismo institucional. Né? O pacto se refere à preocupação do grupo branco em preservar, isentar e proteger os seus interesses, juntamente com a desvalorização das pessoas negras e indígenas e a indiferença em relação à violação de seus direitos. Ainda, ela coloca que o silêncio, a omissão e a distorção do lugar do branco nas desigualdades raciais no Brasil
tem um forte componente narcísico de autopreservação e manutenção de privilégios. Ainda sobre o pacto, Cida Bento traz que, abre aspas, a branquitude, enquanto lugar de poder, se articula nas instituições que são conservadoras, reprodutoras e resistentes às mudanças, o que constitui um contexto propício para a manutenção de desigualdades. E isso ocorre marcado pelo silêncio e neutralidade. O silêncio não é apenas o não dito, mas aquilo que é apagado, colocado de lado, excluído. Fecha aspas. Aqui eu trago um exemplo disso, né, que eu, foi quando eu estive num evento de psicanálise que custava para estudante R$100, que é um valor muito alto, né, para vários estudantes. O público, os palestrantes, de mais de 100 pessoas, eram todos brancos. Esse exemplo permite ilustrar o pacto narcísico da branquitude, né, também que sustenta o racismo institucional e que se retroalimenta, e isso não pode ser naturalizado, né? Eu acho que essa é a questão, assim. E aí eu finalizo com a ideia da Grada Quilomba de que o racismo é uma problemática branca e a de Lia Schuckmann de que o antirracismo se dá através de práticas. Então, acompanhando os encontros do ciclo, eu acho que fica a questão de quais práticas antirracistas podemos incorporar nas instituições das quais fazemos parte. A ausência de pessoas negras e indígenas nos espaços institucionais e nas epistemes diz de um excesso de branquitude nesses espaços. O que estamos fazendo desde os nossos lugares de poder para mudar esse cenário? Então, acho que essa é a pergunta que eu deixo para os nossos debates. Muito obrigada. Muito obrigada, Sofia. É a segunda vez que eu te ouço, eu já te vi uma live, né? E é encantante, assim, a tua vibração com o tema, né? Quanto a tua juventude, né? Tu te coloca e nos traz depoimentos importantes, né? Exemplos também que nos colocam realmente frente a frente a isso, né? Então, de novo, muito obrigada. Passo agora a palavra, então, a Cris Feijó, que é estudante de psicologia da Uniriter, né, Cris? Então... É isso, boa noite. Obrigado, meu agradecimento pelo convite e a minha saudação aos colegas, né, que estão aqui nesse debate, a todo mundo que está assistindo. Bom, o tempo é curto, deixa eu tentar me organizar aqui, porque ficar por último é... pegar todas as informações, já vão interferindo na fala também. Mas, na verdade, eu tinha pensado em fazer uma fala que, né, contemplasse a questão da educação superior na universidade privada, o racismo estrutural que me afeta, e a questão da psicanálise, porque estou fazendo estágio em psicanálise nessa última etapa do curso. Mas eu troquei tudo isso porque... muitas coisas que foram ditas nesses 4 dias, eu assisti as gravações, né, reverberaram muito forte em mim, assim. Então, eu pensei em perguntas, né, para lançar aqui, já que é a última fala, e já para a gente começar a pegar esse gancho da Sofia, né, e pensar no que a gente está fazendo no aqui e agora, nesse seminário, né. Então, eu só queria, assim, situar um pouquinho para dizer, né, de como começa para mim essa reflexão sobre as questões raciais, né, dentro da universidade privada, onde tem estudantes negros, talvez até em maior quantidade, né, do que no, na universidade pública, que só teve isso com a mudança das cotas. Pela primeira vez eu tive mais colegas negros, mas eu não pensava nessa questão no início do curso. Foi a partir de alguns acontecimentos que aconteceram comigo que eu fui me dando conta de algumas coisas, como a ausência de professores negros e algumas atitudes, como, por exemplo, só para exemplificar, porque é algo que eu penso bastante, porque me marcou, e porque dá para perceber algumas operações do racismo, assim, a partir disso. Em 2016, numa aula de psicanálise, eu fiz uma pergunta para a professora, que poderia ter sido entendido assim como questionar o Freud, né? E a resposta que eu obtive foi a seguinte, foi em 3 partes, assim: qual é o teu problema? Eu deveria te tratar e eu não tenho horário na minha agenda. Eu fiquei bastante ofendida, agredida, mas naquela época eu realmente não pensei
nessa questão, porque eu imaginei isso poderia ter acontecido com qualquer aluno de outra cor, enfim. Só que depois tu vai se dando conta, eu fui me dando conta da sistematização disso na minha vida, né? Porque o que, que tem de mensagem nessas frases, né? Qual é o teu problema? Tu tem um problema, né? Tu não deveria estar aqui, tu tá no lugar errado. De repente tu não entendeu o que, que eu disse, porque tu tem algum problema de entender coisas, né? Várias coisas que vão sendo lidas a partir de uma racialização, de ir se informando e procurando entender como é que essas coisas se dão de forma sistemática na tua vida, assim. E a partir disso eu comecei a me preocupar com a ausência, né, tanto de professores como de autores negros na minha vida. E é nesse ano, 2020, né, com a pandemia, que eu tiro de cabeça nesses estudos. Então, o que está acontecendo comigo aqui agora é que eu transformei essa webinar também em algo na minha formação para eu pesquisar e intervir, né? Então, vamos lá. Vamos às perguntas que eu elaborei, pensando muito, muito mesmo, numa coisa que pode estar acontecendo aqui como uma formação de um laço, de um comum, né? Onde pessoas estão passando por uma experiência de comum. E que comprometimentos a gente tem com isso, né? A gente está percebendo que isso é um comum, que isso é uma possibilidade de uma reprodução de um laço social onde tem diferenças, onde tem racismo, onde tem ideologias, onde tem poder, onde tem a questão econômica, política, tudo isso nesse evento. A gente está prestando atenção nessas coisas. Então, essas minhas perguntas, elas vão muito no sentido desse laço possível aqui e também no que a gente pretende fazer a partir desse primeiro, desse passo, assim, inicial, né? Então, eu pensei nisso, primeira pergunta: como podemos pensar nas ações que fazemos para combater o racismo, como essa webinar, sem falar, sem trazer para o debate o fato dela ter sido organizada por pessoas brancas, né? Que na sociedade psicanalítica, isso foi comentado muitas vezes, não tem pessoas negras. Como é que isso chega nas pessoas, né? E como é que a gente vê isso dentro da questão do protagonismo negro, né? A partir de agora, a partir dessa experiência, como é que a gente pode ver essa questão de pessoas negras ocupando espaços também de decisão, onde vai ser falado algo que lhes atinge, né? Como é que nós podemos mudar isso? Essa primeira questão, ela vem muito assim de uma leitura que eu venho sempre fazendo e repetindo, que é: pode o subalterno falar, da Spivak, e que ela vai falar sobre a representação e o dar a voz, que foi dito aqui muitas vezes, né? Dar a voz. Nós queremos dar a voz? O que, que nós queremos fazer? Vamos atentar para isso. A segunda pergunta: esse laço, né, que eu falei, o laço do comum, do social, ele está bem fortalecido quando inauguramos um debate sobre racismo, onde antes isso não acontecia? Como é que é o fortalecimento desse laço para poder falar disso, né? Na escolha das pessoas que vão falar, quem é que escolhe as pessoas que vão falar? As pessoas negras trazem muito as suas narrativas pessoais, né? E as pessoas brancas? O que, que elas estão trazendo para esse debate? Foi recorrente posicionamentos do "isso é novo", "eu não havia percebido", "eu ainda não tinha percebido", "eu estou aprendendo". Como é que isso chega, né, nas pessoas negras que estão assistindo e que são vítimas de racismo? É preciso que assuma uma outra demanda de acolher, de cuidar desse... Porque a Grada Quilomba, ela vai trazer ali... a questão da negação como um primeiro mecanismo de defesa. Fanon também fala disso, né? Um primeiro mecanismo antes da culpa e depois a vergonha e depois o reconhecimento e depois a reparação. Mas será que a gente está conseguindo sair desses primeiros, negação e culpa, né, para passar por uma vergonha que poderia engendrar já alguma ação ou pensar empaticamente, né, já... O que eu fiz é da minha conta, né? Acho que uma das participantes, que é a Luna, ele comentou sobre isso na sua fala, né? Dessa convocação, assim, como eu vou ter que ensinar. É claro que esse webinar tem esse caráter, né, assim, afetivo. A gente percebe que tem toda essa
esse delicado assim, de estar falando sobre algum assunto doloroso, né? Mas cabe pensar, será que seria assim se fosse um assunto doloroso para pessoas brancas? Teria ainda essa mesma convocatória, né? A terceira pergunta. Uma das operações do racismo é a infantilização da pessoa negra no que ela faz, no que ela diz. Acho que o exemplo que eu dei, que aconteceu comigo, é um caso bem isso, assim, né? Tipo, tira a verdade, né? Porque tu não sabe o que faz. E isso é humilhante, é vexatório. Isso não acontece da mesma maneira, né? No contrário, isso não acontece da mesma forma quando a posição de não saber, de desconhecer a existência do racismo na pessoa branca, ela não tornou isso consciente e ela também se responsabiliza. Mas isso é algo como um pedido de ajuda, não algo vexatório, sim, né? Então, tem essa questão, assim, de voltar para um sentido, assim, de onde eu não sabia, e isso foi dito bastante, mas como é que é isso, assim, no debate, né? Quando a gente está falando sobre isso. Isso poderia ser como um privilégio da atitude que tem essa naturalização da sua essência boa. E aí, como é que a gente pode pensar no enfrentamento disso lá também com os 5 mecanismos de defesa do Roy que estão no livro da Grada? A quarta pergunta. Segundo Fanon, a sistematização da violência do racismo provoca uma cisão no sujeito negro que passa a idealizar o branco e a odiar a si mesmo. Acho que o vídeo das bonecas do primeiro encontro é um exemplo disso, né? Esse compartilhamento da culpa, tá, aparece em diversos discursos de diversas formas, e uma delas é a pessoa negra se responsabilizar pela sua baixa autoestima. E quando a gente faz isso, né, quando a gente está discutindo racismo entre brancos e negros, esse compartilhamento de culpa é algo que a gente deveria não sinalizar, assim, tipo, opa, não é por aí, né? Porque eu acho que é o automático gesto de minimizar quando as pessoas estão falando de algo que vai ser doloroso para a pessoa reconhecer, ouvir, como uma falha própria, né? Então, esse compartilhamento de culpa, como é que a gente poderia pensar também nisso, né? Até para pensar também nesse laço comum mais fortalecido, né? Onde a gente possa falar francamente dos dois lados essas questões. A quinta pergunta. Quais os sentimentos e afetos despertados na pessoa negra, qualquer outra pessoa que assiste, uma pessoa branca tocando tambor, um instrumento tão significativo na cultura negra e na religião também, e o fato dessa pessoa saber bastante sobre o instrumento, ela aparece ali falando, né, de várias coisas do conhecimento, e esse conhecimento a gente sabe que é constantemente privado da pessoa negra. Ela não pode falar sobre as suas questões religiosas muitas vezes, nem sobre a sua cultura, sem o viés do racismo. Então, como é que a gente pode pensar nisso também, fortalecendo o laço, para que todas as pessoas possam compartilhar saberes, compartilhar conhecimentos? O que a gente pode fazer, criar aí de um campo onde isso está fortalecido? E aí pensei muito dessa questão quando a Sofia traz ali dentro da universidade vários coletivos fortalecendo para que pessoas brancas possam estar junto no debate, sem que isso seja uma fragilidade onde uma vai aparecer numa desigualdade de poder, de protagonismo, né? Sempre pensando assim, o que a gente pode previamente já ir armando assim, para fazer o debate acontecer sem rusgas, assim, sem fragilidades. O racismo estrutural está vinculado ao modo de produção. O negro foi inventado por um pensamento liberal, um projeto civilizatório de um universal que é branco. Os conhecimentos de todas as áreas, a psicologia, a psicanálise, a educação como um todo, eles estão atrelados a esse sistema e esse modo de vida e de produção de subjetividade. Como é que a gente faz um debate antirracista sem tocar nessas questões, né? Que daí acho que vai entrar muito assim a divisão do trabalho, né? Como é que algumas pessoas estão em relação a quem trabalha para ti,
sabe, discutir essas questões que muitas vezes a gente não fala, né? Elas ficam silenciadas porque a gente pode ver a raça, a gente pode ver o gênero, mas a gente não vê o que tem dentro da carteira, né? Então, como é que isso se dá nesses debates também, né? As questões econômicas entram aí. Bom, por fim, nós temos um laço social fragilizado, monitorado, controlado. Então, tem um distanciamento, às vezes, até da própria humanidade, porque a gente também já está nessa realidade mais de uma sociedade mais digital, mais controlada, e esse próprio debate aqui já pode estar, ao mesmo tempo que a gente está aqui, parece que começando a falar sobre um assunto que não foi falado, sendo transformado em algo assim mercantilizado, uma moda, algo que vai passar. Isso também é uma fragilidade presente nesse laço que eu estou querendo construir aqui com vocês. Então, estamos querendo acreditar que estamos aqui porque tomamos uma decisão, estamos comprometendo, só que esse regime neoliberal já se atualizou a ponto de transformar esses desejos em meras pastilhas que a gente bota na boca e elas se dissolvem e desaparecem, né? E a última pergunta é: vamos fazer um grupo de estudo? Vamos dar continuidade? Vamos deixar, né, reverberar? Vamos estudar mais? Vamos para o boteco também, mas vamos se juntar para estudar? Obrigada. Ai, muito, muito obrigada, Cris. Excelente. A pergunta sempre vai nos abrir pensar, né? Vai nos convocar para a gente querer fazer laços mesmo e dar continuidade firmemente nesse propósito de trocarmos experiências, né? Então, é muito valioso e certamente que as suas perguntas a gente vai poder apresentar e falar, né? Um pouco mais depois no simpósio, né? Então, feitas as apresentações, as falas, eu passo ao momento das interrogações, das perguntas, os comentários, né? Quem quiser se manifestar, abaixo do vídeo, né, tem um lugar para levantar a mão. E eu vou vendo aqui na tela quem quer fazer a manifestação e eu vou chamando, né? Então, vamos aguardar os questionamentos e para tentarmos debater, aproveitar. Nós temos um espaço bom para dialogar, para conversar, né? Então, vamos aproveitar esse momento, é o último, né? E depois, no final, a Alice também entra para nos organizar, para nos falar, fazer o convite oficial, né, para novembro a gente se encontrar novamente no simpósio, né, integrado com as duas sociedades. Né? Então, estamos aqui no aguardo das perguntas. Enquanto isso, querem... já temos uma mãozinha aqui do lado da Eneida, né? E da Fabiola Malagues. Então, eu vou chamar essas duas pessoas, né, para os comentários. Doutora Heloísa, a Fabiola se desinscreveu. Ah, tá. A Angela Costa se inscreveu. Posso chamá-la? Pode. Por favor, Grace. Obrigada. Então, aguardamos a chegada da Eneida. Eneida e Rosângela podem abrir o vídeo e ligar o microfone, por favor. Esperar a Rosângela? Pode falar, Eneida. Tá, olha, eu tô falando só porque eu só queria dizer que eu fiquei tão encantada com essa noite e eu me senti tão desassossegada, estava indo num crescendo, mas a última apresentação eu queria dizer duas coisas. Uma é que eu quero estar nesse grupo de estudos
E a outra é que eu gostaria muito de poder realmente participar de algo que fosse organizado por pessoas negras, indígenas, e eu participar. Eu acho que essa é uma ideia interessante da gente pensar, então eu estou só querendo enfatizar que eu acho que a coisa mais importante que a comissão organizadora fez foi propiciar para a gente esse desassossego. Quando a... Ai, desculpa, esqueci o nome. Como é que é o nome da... Da nossa colega que falou? A Cris falou. Eu disse, ela vai me denunciar. Eu tenho certeza que eu tenho um racismo que eu não sei. Então, eu queria te agradecer, tá, Cris? E dizer que, se puder, realmente eu quero estar nesse grupo de estudos e agradecer para todo mundo. Foi muito legal, desde o Feijó, a Regina. Eu gostei muito, muito, muito de tudo e adorei a branquitude aparecendo, porque realmente eu acho que tem que alguém me dizer o que eu não sei de mim. Então, muito obrigada. Obrigada, Eneida. Vamos falar, tu faz a tua colocação, Rosângela, depois a gente faz uma rodada? Pode abrir o microfone? Boa noite a todos. Eu quero agradecer o que eu já aprendi com o dos anjos sobre o embaralhar as cartas, que eu gosto muito dessa expressão e eu concordo muito com ela. Eu acho que uma das perguntas que a gente se faz quando assiste, muito bom ver gente jovem, é uma das coisas que mais me emociona nesses ciclos que nós conseguimos montar na nossa sociedade. Eu concordo com a Eneida, a gente vai seguir estudando. E eu acho importante, tanto no boteco quanto fora dele, que essas questões apareçam dentro do que traz na genealogia do racismo, pelo Foucault, de manter uma memória viva. Isso, nesse livro do Foucault, me chamou muito a atenção, né? O quanto a gente tem que falar da contra-história, né? De como a gente tem heróis negros, a gente tem uma maior população de negros, e como a gente não se autoriza, e eu também me coloco, né? A falar da nossa irmandade com o nosso próprio povo, né? Então, assim, uma das coisas que me chama muita atenção é a alegria do povo negro, né? A audácia de alguns negros que são percursores, como trouxe a Regina, a questão das cotas, né? E algumas pessoas que nos instigam a embaralhar as cartas, como trouxe o dos anjos. Então, tem uma questão, né, que trouxe a Cris, né? Nós queremos dar voz? Sim, nós queremos. Né? Nós na sociedade, nós que montamos simpósios, sim, Cris, são afetivos, são de muitas conversas, são feitos com muito cuidado, né? E para o dos anjos eu traria essa questão. Como é que a gente pode trabalhar essa questão da contra-história nas nossas instituições, né? Inclusive nas instituições psicanalíticas? Né? Porque, claro, é aquela velha história, o lixão fica mais perto da periferia, para os negros é reservado um tal espaço. Né? Como é que a gente pode construir uma luta que é política, que é uma luta de poder? Né? A gente tem que fazer uma representatividade do negro no poder cada vez mais, assim eu acho, né? Para que esse espaço e essa imagem de poder na memória das pessoas se modifique. Né? Eu acho que quando nós temos negros no poder, negros na economia, em bons lugares sociais, isto também ganha mais força. Então, eu queria que a mesa me falasse sobre isso. Super agradeço aos meus colegas, a vocês, por fazer parte e estar com vocês nesse último encontro, que, sinceramente, me emociona. Um grande beijo a todos. Obrigada, Rosângela, pela tua participação. Sempre tão entusiasmada. A Rosângela sempre tem um entusiasmo grande aí. Eu passo a palavra para vocês, dar um comentário nos dois depoimentos e depois a gente volta para as perguntas, pode ser?
Quem quer começar? Bom, como tem uma questão mais direta, eu vou começar comentando muito rapidamente, né, como eu vejo essa questão das possibilidades de a gente ativar de uma forma mais intensa um novo processo de pacto racial que possibilite que as pessoas nesse país possam efetivamente crescer a partir do encontro. Então, nós temos, como já foi dito, vivenciamos um processo de epistemicídio nas universidades, em todos os espaços de produção de saberes, que simplesmente ignora o processo de produção de conhecimento e as matrizes epistêmicas outras, que não aquelas emanadas da Europa. Então, é fundamental que, a começar pela universidade, haja um processo de abertura para simetria de conhecimentos, para que as pessoas possam se formar experimentando possibilidades de viajar, incorporar, se habilitar para compreender uma multiplicidade de ontologias outras, que não aquelas que vieram da Europa, uma multiplicidade outras de perspectivas, de ponto de vista e de formas de contar a história desse país. E na medida em que os negros ficaram impossibilitados de entrar nas universidades com as suas epistemes, é fora das universidades que as pessoas continuaram de forma muito rica produzindo formas outras de ler a realidade brasileira e de produzir concepções sobre como o mundo pode ser rearticulado, repensado. Então, hoje eu vejo uma explosão de possibilidades de enriquecimento das experiências acadêmicas, das experiências universitárias, a possibilidade de renovação dos conhecimentos, que passa fundamentalmente pela descolonização das universidades. Então, tem pessoas fora das universidades que hoje se apresentam como não apenas os grandes nomes intelectuais negros que estão marginalizados, esquecidos dos currículos escolares, mas pessoas que não passaram pela academia. E que hoje, pelo menos na antropologia, eu vejo a presença de um intelectual negro como o Antônio Bispo dos Santos, que é um quilombola quase analfabeto, e que acaba de publicar um livro que hoje é uma referência na antropologia sobre questões negras. Nenhum estudante doutorando ou mestrando hoje de uma boa academia, de um bom curso de pós-graduação em antropologia, ignora o escrito do negro bispo. Não é algo do passado, é algo desse momento. Então, esse é um exemplo de um processo pelo qual podemos nos darmos conta de que nós vivemos um país que tem um empobrecimento epistêmico e cultural que não é o da comunidade negra, é um empobrecimento da sociedade como um todo e das pessoas brancas que perdem a oportunidade de aprender a ver o mundo sob uma diversidade de ângulos, né? De possibilidades e da possibilidade de enriquecimento enquanto ser humano. Então, o processo racista é um processo que mutila não apenas o negro, é um processo que mutila o branco, que diminui as possibilidades, né, de enriquecimento humano. Então, é importante que a gente, nesse sentido que eu tenderia a ver essa injunção Foucaultiana a pensar contra a história, né? Que existem saberes minoritários, existem formas de produção de conhecimentos, e elas enfatizam isso, é isso que aparece no escrito do Negro Bispo. Enfatizam outro processo, outras possibilidades filosóficas de articular as diferenças. Possibilitam uma compreensão do que é a colonização, inclusive desmantela as pretensões. E aí isso tem a ver com a coisa da voz, as pretensões de se ler a realidade negra a partir de perspectivas que aparentemente são salvacionistas, são descolonizadoras, estão junto com o negro, mas são incapazes de ouvir o negro. Né? Então, o Negro Bispo, por exemplo, se contrapõe à ideia de
da decolonialidade, dizendo esse não é um problema do negro. Porque o negro, efetivamente, nós que vivemos nos quilombos, nos terreiros, etc., nós não fomos colonizados, nós não nos deixamos colonizar. Nós vivemos uma contra-colonização. Como é que você vivencia essa interpelação a partir do momento que você se forma e pensa como alguém que está trazendo uma perspectiva que vai salvar a episteme negra? E o negro te diz, olha, essa episteme não me serve. Você precisa parar para começar a me ouvir, porque eu estou imerso em epistemologias potentes. Né? Então, é nesse sentido, passaria, em primeiro lugar, por uma revolução dos currículos. Né? Nós vivemos importando currículos de fora a partir de um processo que ainda carrega muito fortemente uma articulação entre fenótipo e possibilidade de produção de conhecimento. Né? São brancos que produzem conhecimentos, teorias, inclusive teorias que possam salvar o segmento negro. Então, desde esse ponto de vista, eu gostaria de sugerir que o primeiro passo é começar a ouvir as pessoas negras e ver nas pessoas negras, um importante processo também está se desencadeando ainda timidamente em algumas universidades, a percepção de que existem mestres, de que existem pessoas que não passaram pela universidade e que têm formações tão profundas que elas deveriam ser ouvidas na universidade, deveriam formar pessoas para a diferença, para um reencontro com as diferenças. Obrigada, Zé Carlos. Alguém mais quer fazer alguma colocação? Sim. Em momento nenhum queria denunciar, né, mas sim pegar essas coisas que eu ouvi durante esses 4 dias, né, para a gente fazer essa possibilidade assim, de dar continuidade. Né? E eu sinto muito isso que o José fala, da empolgação e dessa vontade, desse desejo agora nesse momento da gente fazer esse debate. E isso está acontecendo aqui agora, repito. Né? Então, é uma proposta bem, bem concreta, bem séria que eu estou fazendo da gente realmente, né? Porque talvez na continuidade desses encontros a gente vá fazendo essa sintonia, né? Da escuta, da fala, do que fala, fazendo essa urdidura desse campo, né? Eu acho que só com a continuidade isso pode acontecer. Então, muito legal. Obrigada pelos depoimentos favoráveis a dar continuidade. Quer falar, Sofia? Eu queria só fazer uma colocação também, acho que um pouco na linha do que o professor dos Anjos e a Cris já trouxeram, que eu acho que é interessante também a gente poder olhar para as coisas que já estão acontecendo, né? Assim, porque já tem vários eventos sendo organizados por pessoas negras, por exemplo, né? E indígenas. Então, eu só queria citar aqui, por exemplo, dois cursos que me vieram à mente, assim, um é da psicóloga Lisiane Guedes, né, que é uma, inclusive foi co-orientada pelo professor dos Anjos, né, no trabalho de conclusão de curso, e ela está agora no mestrado, e antes da pandemia, com a pandemia acabou sendo suspenso, mas ela ia dar um curso que se chamava Infâncias, Crianças Negras e Relações Raciais. Assim como agora, semana que vem, vai ter um curso que vai ser um encontro com a psicóloga Rejane Carvalho, que é uma psicóloga caigang, que foi a primeira psicóloga indígena a se formar na psicologia da UFRGS. E ela vai dar um curso que se chama Por que devemos considerar uma psicologia decolonial? Com isso, eu só queria poder resgatar, assim, tem muitas outras pessoas, né? Eu acho que isso que eu quis dizer, de que quem quiser também, eu posso, né, mandar algumas coisas que eu tô acessando através da universidade e de outros meios, porque isso está acontecendo, né? Então, eu acho que o importante também é a gente poder olhar, porque né, nós, pessoas brancas, assim, porque para a gente não cair numa ideia de que não existem eventos organizados, né? Existem vários eventos. E eu acho que essa proposição que a Cris trouxe, né, de quem organiza, de quem escolhe quem vai falar, eu acho que isso já está sendo problematizado nesse sentido de, né, essas coisas estão acontecendo, que a gente possa também pensar nos nossos espaços. E aí eu acho que também, eu acho que é muito importante isso que a Cris trouxe antes, né, na fala, e que eu acho que agora a partir das perguntas também é legal de retomar,
que nós, pessoas brancas, possamos ter um cuidado com o que a gente fala, né? Que a gente não precisa falar sobre tudo o tempo todo, e ao mesmo tempo eu acho que isso é até uma certa contradição, porque, enfim, né, sou branca e tô aqui falando, mesmo sendo a partir da branquitude, e eu acho que a ideia é que a gente possa sustentar essas contradições. O Lourenço Cardoso traz uma ideia que eu acho que é muito importante, que a gente possa sustentar o desconforto, né? Que é uma pessoa branca justamente falando sobre racismo, sobre branquitude, problematizando isso, mas ainda assim estando, né, nesse lugar racista, que é de nós, pessoas brancas. Então que a gente possa também ter esse cuidado com as coisas que a gente fala, né? Que a gente não fale sobre tudo de qualquer jeito, assim. Eu acho que isso é importante também. Então eu queria só trazer essas duas coisas. Ótimo. Queres dizer alguma coisa, Regina? Nós temos já mais pessoas inscritas e eu vou, enquanto tu fala, eu vou chamando para as pessoas se colocarem na tela, que é o Leonardo Rubim e a Maria da Graça Gomes Paiva. Depois eu chamo a Alice, então. Não, é bem rapidinho, porque é que junto com toda essa questão dessa epistêmica que nós vamos ampliando dentro dos nossos corações, das nossas mentes, essas aprendizagens, tem uma coisa que se chama a maravilha, que é a capacidade humana de se identificar com o outro. Né? Nada acontece, né, se nós não nos identificamos com o outro. E aí é aquela história, eu não sou o outro não é eu, seja quem for, mas eu posso ser com o outro. E isso não é uma coisa filosófica simples, isso é muito profundo. Porque em algo, o outro me diz e eu digo a ele. Então aí a gente pode conversar, né? A gente pode se entender. Então, eu acho que tem essa questão que não é só intelectual, embora a questão intelectual seja importantíssima, mas tem algo ali na base, basal, assim, é a capacidade de poder se identificar. Né? Então, em algo, não em tudo, mas, né? Aí que a gente vai, eu acho que eu até copiei o que o Sanches falou, é crescer a partir do encontro. Esse encontro tem a ver com identificar-se com, né, com o outro. Obrigada. Ser com o outro. Isso eu acho que é fundamental. É profundo isso. Obrigada. Então, agora eu chamo o Leonardo. Por favor, Leonardo, e depois a Maria da Graça. Boa noite, pessoal. Vocês estão me ouvindo? Sim. Eu queria, então, dar um abraço e cumprimentar todos os palestrantes, em especial a Sofia, que é uma pessoa que eu já conheço, participa comigo de um grupo de estudo lá no Centro de Estudos Psicanalíticos, aqui no CEP de Porto Alegre. Então é muito bom ver a Sofia e os outros palestrantes também. Eu tenho acompanhado palestras tanto sobre esse tema, a gente fez alguma coisa, eu sou psiquiatra, estou em formação ali no CEP, na psicanálise, a gente fez uma palestra também na Associação de Psiquiatria do Rio Grande do Sul e tem acompanhado alguma coisa na brasileira ali no CEP. E o que tem me chamado a atenção, talvez, é isso, assim, a Sofia falou alguma coisa do desconforto, da gente também passar um pouco mais para ação, né, porque não ficar só num certo debate. As questões que têm saído lá no CEP, que estão achando importante, que é assim, as associações psicanalíticas estão dispostas a ter cota racial, a gente está disposto também a supervisionar pessoas negras a um preço mais baixo, ou talvez muito baixo. A gente está disposto a também abrir espaço para grupos de estudo, talvez, para a comunidade, talvez que não tenha custo para a população negra. A gente está disposto, talvez, a supervisionar pessoas negras sem custo ou com custo reduzido, se os psicanalistas estão dispostos. Eu acho que também tem uma questão que é assim, se não tem nenhum branco, um negro dentro de uma instituição, quem é que leva esta pauta? Uhum. Né? Porque, assim, às vezes fica a identidade também fica um pouco cansativa, né? O gay leva as questões dos gays, o preto leva as questões do preto, e assim,
Bom, mas em algum momento fica assim, a gente talvez queira falar de outras coisas, né? Os negros também daqui a um pouco querem falar de outras coisas e não só disso, né? E se a gente está disposto, assim, eu estava pensando esses dias, depois de uma live, eu pensei assim, bah, tem uns turnos no meu consultório que estão vagos. Será que eu estou disposto a deixar, a passar para, em vez de sublocar, talvez, para um estudante negro lá desse coletivo que a Sofia rolou, me deu uma ideia. A gente está disposto a bancar essas coisas? Né? Talvez ir um pouco mais além do debate também, penso eu. Então, fazer esse convite aos colegas para a gente, se alguém pensou em alguma coisa, se tem algum projeto também para levar adiante. É isso daí. É, o operacional, né, Leonardo? Muito obrigada. Vamos te ouvir, Maria da Graça. Boa noite a todos e a todas. Mais uma vez eu faço a minha intervenção, mas, em primeiro lugar, cumprimentando aos palestrantes de hoje. Sofia, que coisa linda, estudante jovem, e ouvir os jovens já com uma consciência bastante potente em relação à questão. Cristina Feijó, que prazer. Professor José Carlos talvez não se lembre de mim, eu fui professora da Letras e lhe procurei para minha tese de doutorado sobre o não dito, muitos anos atrás. Eu queria dizer o seguinte, professor José Carlos, o senhor traz aí uma questão na sua proposta, e também os colegas, eu estou fazendo dois cursos de extensão. Eu voltei à universidade como voluntária porque eu me dei conta que a academia desconhece escritores negros, poetas, escritores negros de renome da nossa sociedade. E eu estou estudando agora, por exemplo, a Maria Helena Vargas, e ela diz que educação é ação. Então, quando a professora Cristiane, a psicóloga aluna Cristiane Feijó traz uma série de questionamentos, e agora há pouco estávamos falando de uma possibilidade do que virá depois destes nossos encontros, eu acho que a gente tem que pensar, do ponto de vista acadêmico, pelo que eu vivi na universidade, e tenho relatos muito claros sobre esses pontos todos levantados aqui, é mexer no currículo, quer dizer, no curso de letras, literatura, que literatura é oferecida aos alunos? Eu sei porque eu fui professora de letras e eu sei que eu nunca estudei em Oliveira Silveira, eu nunca estudei em Maria Helena Vargas, eu nunca li um poema negro, eu fui ler isso agora, fora da universidade, depois de todos esses anos. Como é que está o currículo lá da Faculdade de Educação que forma esses educadores? E como é que está trabalhando já em prol de uma educação antirracista? E eu acho que essa questão curricular, para mim, é fundamental que se pense junto com a psicanálise. Outra coisa que nós estamos estudando agora, o pensamento da mulher negra, e eu fico pensando agora se eu for no consultório de um psiquiatra ou de uma psicóloga para conversar com ela, será que ela vai entender exatamente como é que uma mulher negra pensa? E eu venho estudando o pensamento da mulher negra com uma pós-doutora que realmente se debruçou, e temos literatura hoje, para ver que tem toda uma outra lógica do pensamento coletivo. Eu falo, mas não é minha autoria só. Então, assim, como é que essas mulheres pensam? E elas são a base das nossas crianças que estão indo para a educação infantil, que são lá da comunidade da periferia, que as nossas escolas municipais são. Mas como é que essa mãe pensa? Qual é a lógica de pensamento dela que no seu sofrimento precisa da ajuda de um psiquiatra, de um psicólogo? Então nós temos que entender também dessa forma de pensar da mulher negra, que é uma coisa que eu também não tinha literatura, não sabia, estou começando a estudar. E nesse sentido, há muito a se avançar para poder entender melhor dessas dores, né? Desses sofrimentos. Então, acho que aqui surgiram ideias fantásticas dessa continuidade, né? Mexermos currículo com certeza, porque lá está o poder. O currículo acadêmico, se conseguirmos mexer, né, professor José Carlos e quem passou pela academia sabe, o poder está lá. Se a gente conseguir desconstruir algumas coisas, abrir furos, nós vamos avançar bastante. Se nós pudermos, Sofia, todas essas ações que estão acontecendo, mas
trazê-las mais numa sistemática, porque são muitas ações individuais no desejo, no sonho, na pesquisa, mas estão muito acontecendo em espaços separados. Está na hora de trazer isso e dar uma cara, digamos assim, ao que veio, né? A branquitude, a negritude, o que a universidade está fazendo, formando os novos profissionais. Então, eu queria agradecer imensamente pela oportunidade de ouvi-los e ouvi-las e dizer que bom, longe da universidade, depois de tanto tempo, eu vejo que as coisas avançaram e que nós vamos poder mexer com uma estrutura que é muito, muito pesada, muito burocrática, muito racista, muito elitista ainda, para poder desconstruir. E esse apoio da sociedade psicanalítica está sendo fundamental. Muito obrigada. Nós que te agradecemos, Maria da Graça, a tua entrada, teu depoimento. E eu fiquei pensando assim, o laço tem duas pontas, né? Eu acho que nós começamos a juntar as pontas agora, nesses quatro encontros, e hoje surgiu ideias, apresentações de cursos, de lives, de ideias novas, assim, de que não se pode, o que que a gente pode fazer, né? E isso é muito importante, né? Nós já estamos praticamente na hora e eu gostaria de chamar a Alice para entrar junto aqui conosco e fazer o convite oficial para o nosso simpósio integrado da SPPA com a Brasileira de Porto Alegre e fazendo o fechamento, e depois, se alguém quiser fazer mais algum comunicado, a gente tem uns minutinhos para isso, tá? Bom, boa noite a todos. Estou muito emocionada e satisfeita de estar aqui, né, nesse quarto encontro dos nossos ciclos preparatórios. E aí, respondendo uma das questões da Cris, né, sobre a continuidade mais imediata, a gente tem uma proposta. Esse ciclo é uma preparação para um simpósio que as duas sociedades psicanalíticas, duas das sociedades psicanalíticas de Porto Alegre, vão organizar no dia 11 de novembro, sendo que são duas atividades. Uma vai ser especificamente sobre educação e racismo estrutural, e a segunda vai ser o racismo estrutural nas instituições psicanalíticas. A gente quer abordar especificamente isso. Então, a gente queria convidar todas. Essa atividade de educação vai ser aberta ao público e a discussão sobre o racismo estrutural nas instituições, nós decidimos fazer restrito aos psicanalistas, com o objetivo da gente e a fundo com essa história que é muito delicada nas instituições ainda, né? Mas eu queria destacar isso que a Cris falou da continuidade, da importância da discussão e da ação, né? Porque esse ciclo, inclusive, teve esses quatro encontros com essa preocupação, que se pudesse ir criando laços e ir criando diálogo verdadeiro assim, entre essas áreas, a educação e a psicanálise, e que no primeiro encontro a Gladys, que participou e falou sobre educação infantil, e disse, né, a educação está nessa interface há mais tempo, a psicanálise não estava nessa interface, né? Então, eu acho bem importante isso, que a gente participe, que a gente contribua, que a gente cada um pegue a sua parte, né, nesse latifúndio, porque eu acho que isso é muito importante, assim, e a psicanálise no Brasil, no Rio Grande do Sul, representa a branquitude, né? Muito poucos colegas que são negros e que há toda essa questão daí que foi colocada sobre a universidade, do colonialismo, do tipo de bibliografia, que a gente está muito perto disso dentro da psicanálise, né? Num olhar muito eurocentrado ainda, né? E trazendo o que a Maria da Graça falou, né, de poder trazer para a academia, eu achei muito importante o que
o dos Anjos trouxe, a Cris também, a Sofia, sobre os movimentos que existem, as atividades que existem, da gente sair dos nossos ambientes e ir procurar, né, esses outros recursos, esses outros, essas outras fontes de cultura que a gente faz de conta que não existem, ou pior, que não nos interessam, né? Então, eu queria agradecer muito a participação de vocês e de todos que colaboraram com esse ciclo e convidar a todos para esse simpósio dia 11 de novembro, aberto, e dia 12 para os psicanalistas, tá? Muito obrigada a todos. Obrigada, Alice. É, nós temos uns minutinhos finais, assim, alguém gostaria de fazer mais uma colocação? Ah, muito rapidamente, eu gostaria de provocar uma reflexão sobre a possibilidade de um ativismo branco antirracista. Eu cheguei ao Brasil há umas décadas atrás e o confronto com o racismo foi extremamente impactante. Eu me senti, de certa forma, jogado na necessidade de ter que me inserir num engajamento ativo antirracista, como parte do meu processo de formação humana. Então, a mim me parece surpreendente que uma sociedade como a brasileira, com a carga histórica que tem, que com um segmento branco intelectualmente tão importante, que as pessoas que não exista nesse país um movimento, um ativismo branco efetivo. E essa é uma parte importante do processo de desmantelamento do racismo nesse país. Eu acho importante que o espaço de ativismo negro continue se constituindo como um espaço autônomo de pessoas negras, pensando a questão racial, e que, paralelamente a esse espaço, o grande ausente na história do combate ao racismo é a necessidade que os brancos sintam que a reconstituição de sua humanidade passa por um ativismo antirracista e que constituam seus espaços de engajamento que possam enriquecer, inclusive, a luta negra antirracista. Mas eu agradeço imensamente, para terminar, esse momento foi de muito crescimento, ouvi os colegas à disposição e ouvi as participações que aconteceram ao longo do espaço de questionamento, me fizeram refletir muito. Obrigado pela oportunidade de novo de estar aqui. Obrigada, Tia Carlos. Alguém gostaria de fazer mais uma colocação? Não, eu gostaria de agradecer e fazer, então, um comentário sobre as duas últimas participações ali do público, das perguntas, né, que trouxeram essas possibilidades de mudança, e eu acho que a gente precisa começar de algum ponto. O currículo é muito interessante, sim, porque vai mobilizar muitas outras mudanças, e dentro dos espaços de formação psicanalítica tem que começar também de alguma forma, se é nessa abertura de vagas, de espaços. Eu acho que isso também vai provocar muitas mudanças dentro da formação, né, em psicanálise. E acho que vou muito também nessa proposta que o José dos Anjos traz, né? Acho que fortaleceria muito mais a luta antirracista com esse engajamento. E eu acho que a Sofia trouxe isso bem na prática, assim, né? Demonstrando, mostrando o que está acontecendo, né? Alguma coisa está acontecendo, então... Como é que se faz uma rede para isso aumentar, né? Como é que a gente pode começar a ouvir, fazer essa escuta, já pensando na proposta de aumentar essa rede? Tiveram outras falas também já mostrando, né, esse engajamento, assim. E como é que a gente escuta isso e já pensa, né, em ampliar essa rede, né? Então, acho que fica isso, assim, reverberando em mim. E meu muito, muito obrigado por toda essa troca. Regina, tu ias falar? Eu queria dizer assim que eu fiquei muito, muito satisfeita mesmo de ter participado desse ciclo,
no primeiro momento, quando a Alice me convidou, eu senti uma dificuldade, assim, meu Deus, não é exatamente uma área que estivesse muito próxima de mim, eu pensava. Mas eu sabia que estava, e por isso eu aceitei. E agora, escutando o dos anjos, né, eu me dou conta exatamente disso, assim, que maravilha poder se abrir para essa história que é a minha história da minha geração e gerações passadas e outras gerações, uma história totalmente de omissões, né, de omissões da história que nos constitui, né? Eu demorei muitos anos para pensar assim que, ah, não, mas o Brasil não foi descoberto pelos portugueses, mas isso demorou, né? Demorou, e isso é um processo cognitivo, mas que, enfim, a gente tem que ressignificar muitas coisas. E agora, entender que os negros não eram escravos, eles foram escravizados, quer dizer, tem toda uma, várias questões que foram trazidas aqui, que depois eu fui estudar um pouco, mas estou muito no começo. Então, eu só tenho a agradecer, né, e dizer assim que eu acho que, como eu falei, aquela hora tudo passa pela identificação, né? Então, aqueles de nós que nos identificamos, creio que seguiríamos juntos nessa caminhada. Ok. Sofia? Sim. Obrigada. Eu só acho que é muito importante isso que colocaram das ações, né, institucionais e também epistemológicas, de currículo. Ações afirmativas, acho que é um começo de conversa para qualquer espaço, né? Qualquer espaço institucional, assim, hoje eu acho que isso é fundamental, assim, que a gente possa multiplicar isso nos espaços em que a gente ocupa. A Lia Schuckmann sempre traz uma ideia de que o lugar de brancos na luta antirracista é entre brancos, no lugar de poder que brancos ocupam. Eu acho que nessa linha de que não é fazer parte do movimento negro, né, como o professor dos Anjos traz, assim, são movimentos que podem ser paralelos. Eu digo podem porque esse movimento das pessoas brancas, de nós, ainda não existe, né? Existe muito pouco, assim, ainda é muito insuficiente. E só também para finalizar, assim, um pouco essa perspectiva do currículo, que o psicanalista Emiliano de Camargo David, ele sempre traz, a partir da psicanálise, né, várias questões, e ele traz uma ideia que eu acho que é muito central, né? Onde, além da proposição de ações afirmativas, que eu acho que ele sempre traz também, é onde estão os teóricos afro-indígenas nas nossas práticas e teorias, né? E aí eu acho que é interessante, quando a gente está falando de psicanálise, resgatar, né, sempre e incessantemente, Franz Fanon, Lélia Gonzalez, Virgínia Bicudo, Isildinha Nogueira, Neuza Santos Souza, Grada Quilomba, né, e vários outros psicanalistas que existem hoje. A gente sabe que são poucos, mas eu acho que é importante a gente ressaltar que existem, né, e que a gente possa olhar para isso desse lugar de produção de saber, de produção de conhecimento, de muito conhecimento, né, e resgatar essas pessoas que foram invisibilizadas, né. Então, talvez, para a psicanálise como um todo, as relações raciais sejam mais recentes, mas na história da psicanálise tiveram pessoas que falaram sobre relações raciais e foram invisibilizadas, né? Então, acho que é interessante também fazer esse resgate, também pelo meu interesse, né, pela psicanálise. Então, acho que seria, eu terminando assim, né, trazendo essas provocações de ações. Muito obrigada. Obrigada pela tua disponibilidade de divulgar também, né, quem quiser faz o contato contigo, tu tem, né, esses nomes que tu disseste, esses grupos que tem aí para sair, né, e a gente então vai chegando ao final desse encontro, desse quarto encontro, mais ricos do que entramos, certamente, porque foram ditos e colocados as pontos importantíssimos para nós pensarmos, agir. Ainda bem que já temos uma data marcada para a gente continuar pensando e outras coisas também se faz necessário para continuar a nossa luta, né? Muito obrigada, boa noite a todos pela atenção.